turmas, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Kim Raoni da nossa disciplina Educação Física e é um prazer imenso trazer para vocês a nossa aula número 5, com objeto do conhecimento, funções sociais dos movimentos e das práticas corporais da cultura da juventude amazonense, conhecimentos fisiológicos, anatômicos, biomecânicos, artísticos e culturais. E o detalhamento, o corpo e seu repertório cultural, social e histórico. Então vamos lá, gente, vamos ver aí qual a relação entre esses repertórios, cultural, social e histórico, que o nosso corpo tem e vocês vão já ver qual é isso. Muito bem, pessoal! Então agora nós vamos falar sobre. A relação histórico, social, cultural com o nosso corpo. Porque o nosso corpo ele é ele é permeado também por cultura e por aspectos históricos. E nada melhor então do que a gente falar sobre uma parte específica, senhoras e senhores, eu lhes apresento a região glútea essa estrutura corporal popularmente conhecida como bunda, bumbum, nádegas, poupança, traseiro e outras formas aí né. Então, é um pedaço do nosso corpo tão importante, mas também tão rodeado de tabu, gente, preconceito, e principalmente objetificação. Olha lá. Convido vocês a estudarem todos os aspectos em torno destes pares e desconstruir a ideia dos glúteos como a região menos digna do nosso corpo. É isso mesmo. Muita gente desvaloriza essa região, né? As pessoas colocam é muito preconceito nessa parte e tem aí uma polêmica muito em torno dessa região do glúteo. Para isso, então, a gente nessa nossa busca, nessa nossa jornada de conhecimento sobre a bunda, nós vamos ver uma breve história. Acompanhe junto comigo aqui. Ó. O papel das nádegas na evolução humana é um tema fascinante e muitas vezes subestimado. Enquanto muitos animais têm nádegas relativamente pequenas e discretas, a anatomia humana apresenta nádegas proeminentes e musculosas, desempenhando várias funções importantes ao longo da história da nossa espécie. Então, é isso mesmo, gente. Nós, seres humanos, somos os animais que têm a maior bunda do reino animal. Então, observem só. O um motivo aí nesse nessa animação que eu vou trazer para vocês. Aproximadamente 7 milhões de anos, os antepassados humanos começaram a se estabelecer em savanas cada vez mais áridas. Com a diminuição das árvores para se pendurar e o aumento da presença de presas e predadores no chão seco, a evolução começou a modelar sua anatomia em resposta à necessidade de sobrevivência. Ao analisar fósseis do Museu de História Natural de Harvard, cientistas descobriram que o Homo erectus já apresentava características anatômicas ideais para a corrida: dedos dos pés mais curtos, que permitiam flexão ao impulsionar para a frente, pés arqueados e tendões de Aquiles longos, atuando como molas e amortecedores, joelhos adaptados para suportar o impacto das passadas em alta velocidade. Além disso, o Homo erectus foi a primeira espécie de nosso gênero a possuir nádegas proeminentes, conferindo-lhes a capacidade de correr longas distâncias, mudar de direção rapidamente com estabilidade e menor esforço. Dessa forma, durante a caça, quando os animais se cansavam, nossos ancestrais conseguiam alcançá-los para capturá-los ou chegar rapidamente aos restos de um animal maior abatido por outros predadores. Isso resultava em mais comida, mais nutrientes e, consequentemente, um maior desenvolvimento do cérebro. Não é surpreendente, portanto, que o Homo erectus, além de ser o primeiro de nossos ancestrais, a possuir habilidades de corrida de longa distância, graças ao equilíbrio proporcionado por seus glúteos, também tenha sido o primeiro a ter um cérebro grande, equivalente a 70% do nosso tamanho atual. Tudo bem, pessoal. Então vejam aí o papel importante dos glúteos na evolução humana a partir do momento em que os seres primitivos, né, os, os primeiros humanos começaram então a sair do ambiente das árvores para um ambiente mais desértico, né, como a savana. Eles precisaram, então, aprender a correr mais. E os glúteos têm uma importante função dentro do mecanismo da corrida. E aí, então, isso confere a nós, né, e também aos nossos antepassados, a capacidade de correr grandes distâncias. Ah, mas o ser humano não tem capacidade de correr igual um tigre, igual uma onça, um leopardo, não é veloz não é forte que nem um touro, sim, realmente, mas a natureza nos fez altamente resistente, tanto que nós somos os seres capazes de correr ou andar durante maiores distâncias por maior tempo. E os nossos glúteos nos dão essa capacidade. Nossa anatomia, ela foi evoluída para essa capacidade, tanto que assim os seres humanos conseguiam chegar até uma presa com muito mais facilidade, conseguiu passar mais tempo viajando, passando tempo caçando né, mais longe das suas comunidades e retornando com o alimento. e assim isso foi conferindo então mais nutrientes e melhorando ainda mais os aspectos genéticos dessa espécie. Então, continuando aí nosso estudo dessa breve história, a gordura armazenada na região glútea, também teve um papel fundamental na evolução humana. Uma vez que, em tempos de escassez de alimentos, as mulheres lactantes precisavam contar com o que havia de gordura no corpo para alimentar seus bebês. Olha só a ilustração que nós temos aqui. Mostrando né, uma ilustração, uma mulher na época é, da pré-história, certo? Então, Uh, já uh, nos primeiros hominídeos já mostravam essa questão do depósito de gordura nas mulheres. Né? Por que, que as mulheres, quando elas engordam mais, as gorduras aparecem justamente nas regiões do quadril e dos seios? Né? Justamente porque a natureza adaptou o corpo da mulher para armazenar gordura nessas regiões. E onde justamente vai conferir mais energia para elas, né? Para elas poderem gastar, mas também é uma forma de armazenar energia e nutrientes para a prole, né? Para os filhos que durante a amamentação estariam também ali se beneficiando desses nutrientes e isso, consequentemente, ia. Melhorando cada vez mais a carga genética da nossa espécie. Então, observem só a importância e o significado: por que, que as mulheres têm né, a região glútea maior, mais arredondada, por que, quando é, ganha peso, também vai aparecendo cada vez mais né, gordura nessa região? É justamente por conta dessa capacidade do corpo de armazenar gorduras pensando dessa forma. Né, em tempos de escassez de alimentos, poder alimentar a prole. Certo? Então é, vejam que existe esse benefício. Né? A natureza ela está sempre pensando numa recompensa, numa forma de se preparar para tempos escassos. E aí, quando a, a, os seres humanos viviam em esquema de nomadismo, né, sempre tendo que caçar, coletar, então eles estavam praticamente o tempo todo fazendo atividade física, correndo, caçando, pescando, subindo em árvore, pegar alimento e tudo mais. E enquanto as mulheres ficavam na, nas comunidades, cuidando das crianças, mas ao mesmo tempo trabalhando no, já um pouco no solo, em artesanato, fazendo alguma coisa e às vezes com escassez de alimentos. Então, com isso, é, não se chegava a acumular tanta gordura, né, assim... Com o advento do sedentarismo, né, a agricultura e tudo mais é que a gordura começou a se espalhar mais, os seres humanos foram ficando mais fortes, mais gordinhos, né? até que nos dias de hoje nós somos muito afetados pelo sedentarismo. Então, por isso mesmo que a gente acumula muita gordura nessa região, certo? Mas ela tem um fundamento baseado nesse processo evolutivo. Olha só, eu vou dar uma sugestão para vocês. Assistam a, a, ao vídeo do canal Nerdologia, contido nesse QR Code aí. Né? E ele vai falar também sobre esse aspecto evolutivo, com bastante ilustração, com bastante aprofundamento. Tá bom? Então, cliquem aí ou acessem por meio do celular para vocês assistirem esse vídeo mais tarde. E agora vamos falar sobre os aspectos anatômicos e cinesiológicos das nádegas. As nádegas são compostas principalmente por tecido adiposo e por um conjunto de três músculos chamados de glúteos. O glúteo máximo é o maior e mais superficial deles, sendo responsável pela extensão do quadril e pela rotação lateral da coxa. O glúteo médio e o glúteo mínimo, por sua vez, são responsáveis pela abdução e rotação interna da coxa. Vamos visualizar aqui junto comigo essa parte anatômica dos glúteos. Então imagine o seguinte: que nós pegamos o sujeito, retiramos toda a camada de pele, retiramos toda a camada de gordura e logo abaixo desses tecidos encontramos então. A camada do músculo esquelético e os glúteos eles são formados 90% por esses por essa estrutura chamada de músculo o glúteo é um músculo e eles se dividem se dividem glúteo máximo mínimo e o médio então o máximo o glúteo máximo essa porção mais é, externa, né, digamos assim, também ela é a, a que está, ela é a maior de todas, certo? Por isso que recebe esse nome, glúteo máximo. Ela é a maior de todas, é a mais potente. O glúteo, é, o glúteo mínimo e o glúteo médio estão localizados logo abaixo dele, tá bom? Então, eles não vai dar para ver aqui pelo programa, não dá para gente tirar. Né, a parte do glúteo máximo. Então, para a gente poder visualizar, seria necessário né, pegar o bisturi, cortar ali o glúteo máximo, e tirar ele assim, né, levantar ele, e nós iríamos enxergar os outros glúteos, o máximo, o médio e o mínimo, logo abaixo deles. E perceba o seguinte: olha só, a direção das fibras né, do glúteo, eles, elas são meio diagonais, né? elas se inserem ali, ó na região ali próximo da do cox né na, na, na base da coluna aqui atrás certo essa região aqui do sacro da coluna elas se fixam ali nessa parte bem também fixado na, nas cabeças aqui do quadril os ossos do quadril e elas vão depois também se fixar lá no final no fêmur, tá? Já bem aqui, ó, próximo do fêmur, no osso mesmo do fêmur, aqui na nossa perna, certo? Então ela está bem enraizada ali na parte da coluna com a perna. E a função principal desses músculos muito poderosos é de fazer isso daqui, ó: puxar a perna para trás, ó, puxar, fazer essa extensão do quadril aqui. Certo? Extensão do quadril é puxar a perna para trás. Se eu estou com a perna para cá, é o glúteo que vai puxar a perna para aqui, para cá, para trás. Certo? Já os glúteos médio e mínimo são responsáveis por fazer esse movimento aqui. Ó, rodar para fora o nosso, a nossa perna. E Isso a gente utiliza muito constantemente nos nossos movimentos, mas principalmente na corrida. Quando você está correndo, né, o ato de você impulsionar a perna para trás é o seu glúteo que está trabalhando aqui. Está trabalhando bastante. Certo? Então, esse é o papel deles. Junto, claro, com outros, outro conjunto de músculos, mas eles atuam principalmente nesses movimentos. Vamos aqui ver sobre a função das nádegas. Suporte e sustentação do corpo quando estamos sentados, postura e estabilidade durante a caminhada e a corrida, proteção dos órgãos internos da região pélvica, como o cólon, o reto e o cóccix, amortece impactos e distribui o peso do corpo de maneira adequada. Olha quanta função, gente! Suporte e sustentação do corpo. Quando você se levanta, gente, quando você está sentado e se levanta, é o seu glúteo que está trabalhando aí para você se levantar e conseguir se manter é, em pé. Né? Os músculos da costa vão ser responsáveis por, por lhe manter com a costa reta, mas é o glúteo que está ali sustentando você para você não cair sentado de novo. É ele que vai estar ali contraindo para que você se mantenha em pé. Mantenha a postura, a estabilidade, né? então por isso que é importante também trabalhar os glúteos. Não é só para as mulheres, não, os homens também querem ter uma boa postura, estabilidade. Trabalha bem os seus glúteos. É, eles também protegem né, os órgãos dessa região aqui na frente do, do quadril, né, a região pélvica. O, colon, o reto né? toda essa parte do nosso intestino né? do nosso sistema digestivo o finalzinho o colo é, que é uma parte do nosso intestino grosso o reto que já é o finalzinho do intestino e já vai lá emendar com o ânus né? então essas partes são partes muito importantes que precisam também ali ter uma certa proteção né? e aí os glúteos se encarregam disso e protegem também o cóccix. O que é o cóccix? Então, o cóccix, ele é um finalzinho da nossa coluna. É o último pedacinho ali, o último ossinho é que você sente ali no meio das suas nádegas. E esse ossinho ali tem um, um nervinho muito importante que ele enraiza toda essa região da nossa região pélvica. Se você quebrar esse ossinho do cóccix, você vai ter sérios problemas para se manter em pé. Você não vai conseguir se manter em pé direito. Você vai ter problemas de micção, porque você não vai conseguir é, controlar a, a sua urina. Vai fazer xixi na calça, cocô na calça, porque também ele controla toda essa inervação né, dessa região do, do da, da pelvis, né, da bexiga, do intestino, certo? Então. Você vai perder essa, esse controle porque vai destruir os nervos dessa região. Então é uma parte muito sensível e as nádegas protegem ali de impacto. Se você cai sentado, as nádegas amortecem o impacto, né? Então essa é a função. Veja quanta importância a bunda tem, né? Então problemas comuns das nádegas. Vamos ver aí alguns probleminhas aí que afetam muitas pessoas. Celulite, flacidez, estrias, foliculite. O que, que são esses problemas? Olha só essa imagem aí, isso daí é um problema de foliculite. Tá? Então vamos ver o seguinte: assim como qualquer outra parte do corpo, as nádegas também podem apresentar problemas e condições que afetam a sua saúde e funcionalidade. Alguns dos problemas mais comuns são. Celulite, flacidez, estrias e foliculite. A celulite é uma condição caracterizada pelo acúmulo de gordura e toxinas nas células adiposas, resultando em uma aparência irregular e com aspecto de casca de laranja na pele das nádegas. A flacidez das nádegas. Pode ser causada pelo enfraquecimento dos músculos glúteos, pela perda da elasticidade da pele ou pelo acúmulo de gordura na região. Isso pode ocorrer devido ao envelhecimento, sedentarismo, gravidez ou perda de peso abrupta. As estrias são cicatrizes que se formam na pele quando há um estiramento. Excessivo das fibras elásticas. Elas podem surgir nas nádegas devido ao ganho de peso rápido, ao crescimento durante a adolescência ou a gravidez. E, por fim, nós temos a foliculite, que é uma inflamação, essa da imagem, né? é uma inflamação dos folículos pilosos, que podem ocorrer nas nádegas devido ao atrito com roupas apertadas. Depilação inadequada ou falta de higiene. Para manter as nádegas saudáveis, e esteticamente agradáveis, é importante adotar alguns cuidados e tratamentos específicos. Quais são esses tratamentos? Uma alimentação equilibrada, isso daí é para tudo na vida, né? Uma alimentação equilibrada, rica em nutrientes, pobre em gorduras saturadas, que são aquelas das besteiras, né? coisas de supermercado essas coisas industrializadas tudo tem gordura saturada <laughs> pode contribuir para a saúde das nádegas assim como de todo o corpo então gente você tem, mantendo a prática de exercícios físicos regularmente também né, como agachamento é, corrida uh, fortalecimento né musculação para fortalecer os músculos do, do glúten, melhorar a aparência das nádegas, tudo isso daí ajuda. Manter a pele das nádegas sempre hidratada, passando é, passando o creme hidratante, né? é fundamental para prevenir o ressecamento, a descamação e surgimento de estrias, certo? Ingerir água também constantemente é bom também. Em casos em que há necessidade de tratamentos estéticos mais específicos, é possível recorrer a procedimentos como radiofrequência, criolipólise e aplicação de substâncias para estimular a produção de colágeno. Né? E daí você tem que procurar serviços de profissionais como esteticistas, dermatologistas, né? que vão entender melhor dessa, desses tratamentos estéticos. Mas você, cuidando da sua alimentação, da sua hidratação, você vai estar contribuindo muito para a. A saúde e a estética também da sua região glúteo. Agora, a parte que é relacionada a mim, né? que é os exercícios de fortalecimento dos glúteos. Essa parte eu vou mostrar para vocês aqui de uma forma bem específica. Então, os músculos da região glútea interagem principalmente com os movimentos de extensão, abdução e adução horizontal, onde os glúteos médio e mínimo. Tem a maior participação na abdução, enquanto o glúteo máximo tem maior participação na extensão e abdução horizontal. Eu vou mostrar primeiro para vocês um, um vídeo mostrando é, exercícios que são bons para trabalhar os glúteos, certo? Principalmente o glúteo máximo. E exercícios que muitas pessoas fazem, mas que na verdade não trabalham os glúteos, tá bom? Acompanhe aí no vídeo. Muito bem, então agachamento sumô, stiff, são exercícios que eles trabalham muito posterior da coxa, mas não vão trabalhar a região do glúteo com tanta eficiência, não, certo? Então quando você estiver lá na sua academia ou você estiver fazendo seu exercício físico, faça de preferência agachamento normal mesmo, tá bom? Se quiser com peso, sem peso, mas faça o agachamento normal ou aquele afundo, né? Que é um passo na frente e outro atrás. Que ele vai trabalhar com muita eficiência os seus glúteos, fortalecendo bastante os seus glúteos. Agora, a gente já viu a parte é, histórica, a gente já viu a parte anatômica, fisiológica, funcional dos glúteos. Vamos ver agora qual o sentido que a bunda tem dentro da cultura ocidental capitalista. Então, nós temos aí objetificação e sexualização expressão de identidade e empoderamento controle e regulação né então gente vamos ver aí na cultura ocidental capitalista de hoje a bunda tem adquirido diversos significados e sentidos influenciados por uma série de fatores sociais culturais econômicos e midiáticos aqui estão algumas perspectivas da sociologia e da antropologia sobre o papel da bunda na cultura ocidental contemporânea. Então, a objetificação e sexualização. Como que acontece isso? Devido à influência da mídia, da publicidade e da indústria do entretenimento, a bunda, principalmente a feminina, muitas vezes é objetificada e sexualizada, sendo retratada como um símbolo de desejo. E atratividade sexual. Isso pode contribuir para a hipersexualização do corpo feminino e para a pressão sobre homens e mulheres para alcançar certos padrões estéticos de beleza. Assim, em uma sociedade capitalista, onde o corpo humano é frequentemente tratado como uma mercadoria, a bunda pode ser vista como um atributo físico valorizado e comercializado. Isso é evidente na indústria da moda, fitness e cirurgia plástica, onde há um interesse crescente em moldar e aprimorar a aparência das nádegas para se adequar aos padrões estéticos contemporâneos. Então assim a gente percebe que a bunda ela se torna então um objeto as pessoas não enxergam mais a pessoa como um todo, enxergam a bunda, e aí usam isso daí como uma forma de venda, de comércio, né? Hipersexualizando demais a mulher, né? Colocando a mulher como um objeto, isso é objetificação, é tornar a mulher um objeto, e a gente tem que caminhar no sentido contrário, de valorizar a mulher, né? Outro dado é a expressão de identidade e empoderamento. Isso daí já é um, uma outra visão diferente da objetificação. Então, por outro lado, a cultura popular e movimentos sociais têm promovido uma redefinição da bunda como um símbolo de empoderamento e expressão de identidade. Por exemplo, na comunidade afrodiaspórica. A bunda é frequentemente celebrada como um elemento central da estética e da cultura, refletindo a resistência e resiliência histórica das populações negras. Certo? Então, o que isso significa? Gente, a, a, principalmente aqui no Brasil, onde a gente tem grande influência da, das culturas né, afro descendentes, né? onde o corpo, na, nos gestos da música são bastante sensuais, né? e, e envolve muito é, movimento do quadril, né? movimento do, da, da região glútea. Então isso daí se torna uma apropriação cultural. Então é, é algo que envolve também não uma objetificação, mas aí sim uma questão de identidade. É de você ver aquilo como uma prática da cultura, uma prática onde é, é bonito de se ver dentro de uma cultura, dentro de uma, uma representação cultural, certo? É outro aspecto. E o terceiro aspecto é o de controle e regulação do corpo. É, apesar da sua crescente aceitação como símbolo de beleza e poder, a bunda ainda está sujeita a normas e expectativas sociais, especialmente. Em relação ao gênero, raça e classe social. O corpo, incluindo a bunda, muitas vezes é alvo de normatização e regulação, perpetuando ideais inatingíveis e reforçando desigualdades sociais. Ou seja, a gente percebe que a, a sociedade tenta impor sobre as pessoas algo sobre o corpo e uma delas é sobre a questão da bunda. Você só é considerado bonito se você tiver a bunda daquela forma. Se você não tiver a bunda naquele formato, você não é uma pessoa bonita. Então, fora, você está é, é, marginalizado. Então, não pode ser assim. Nós temos que ser críticos e valorizar aquilo que nós temos. Então, para finalizar, eu trago para vocês uma reflexão. Escute o rap Nádegas, a declarado, o rapper Gabriel, o pensador, e reflita. O que o autor quis dizer? Com o termo bundalização? Qual a crítica exposta nas letras do rap? Acessem pelo QR Code e vocês vão chegar a essa conclusão, tá bom? Agradeço aqui a atenção de todos vocês, espero que vocês tenham gostado muito do nosso conteúdo de hoje. <music>